preparação para a temporada 2019-2020, o Benfica está a fazer de tudo para manter os maiores craques no plantel. Descobre todas as novidades do mercado neste vídeo. Eu sou Miguel Santos Pereira e este é o 5 Minutos da Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro da equipa granada. Já estamos na luta para chegar aos 12 mil subscritores. Vamos tentar fazê-lo o mais rápido possível. Muito obrigado a todos pelo apoio e carinho na caixa de comentários. Vocês têm sido simplesmente incríveis. Portanto, não te esqueças de gostar, comentar e partilhar com os teus amigos, de forma a que este espaço chegue a mais benfiquistas. Não sei se vai aparecer no vídeo ou não, mas o meu vizinho está a fazer obras em casa e está a fazer imenso barulho. Mas como eu quero fazer vídeos todos os dias, decidi fazê-lo mesmo assim. Peço desde já desculpa pelo barulho extra. O canal agora tem conteúdo diário e se não queres perder nenhuma novidade bombástica do Benfica, já sabes o que é que tens de fazer. Subscrever o 5 Minutos à Benfica. Estou a contar com o teu apoio. O objetivo de Luís Filipe Vieira para a próxima temporada do Benfica é muito simples. Conseguir manter o maior número de craques possíveis, a ideia passa por manter a estrutura da última época e contratar alguns elementos de qualidade para reforçar o núcleo duro. Assim, as entradas do Benfica vão passar por conseguir reforçar posições específicas do plantel comandado por Bruno Lage. Ao que tudo indica, devem chegar entre 4 a 5 novos jogadores para reforçar a equipa principal. Os alvos devem ser um guarda-redes, um defesa direito, um defesa esquerdo e um ou dois avançados. O desejo passa por tornar o plantel cada vez mais competitivo e preparado para qualquer obstáculo para a próxima época. Para isso, a estrutura encarnada procura renovar contrato com os jogadores mais cobiçados do plantel neste momento, de forma a conseguir manter a espinha dorsal e atacar a próxima temporada à procura do bicampeonato, mas também de uma boa prestação nas competições europeias. Amigos, as palavras do Presidente na Assembleia Geral acabam por ir de encontro com um vídeo que eu publiquei no canal na semana passada, onde vos falei sobre qual ia ser o plano para a próxima temporada encarnada e que está a passar agora nas recomendações, caso queiram ver ou rever. Vocês já sabem que o meu grande objetivo passa por tentar informar-vos das mais recentes notícias encarnadas, mas é claro que eu não sou imune ao erro. Mas garanto-vos que quando eu crio um vídeo de conteúdo exclusivo é porque fui informado de fonte segura que aquilo que estou a partilhar é real. Acho que vocês já perceberam que nada me deixa mais contente do que poder partilhar com vocês as novidades mais recentes do universo encarnado. Entretanto, a SAD encarnada está bastante empenhada em conseguir prolongar os contratos de vários atletas do clube. Os casos prioritários são Ruben Dias e Grimaldo, os dois defesas estão a ser muito assediados neste mercado de transferências. O objetivo passa por dar uma melhoria salarial aos dois atletas, além de, claro, aumentar-lhes as respectivas cláusulas de rescisão. Na Luz pretende-se a continuidade e a estrutura encarnada considera que o principal reforço da equipa passa mesmo por segurar os melhores jogadores. Durante a Assembleia Geral, o presidente do clube deixou isso bem claro quando realçou o desejo de aumentar a cláusula de Ruben Dias dos 60 para os 100 milhões, dando a entender que tem havido algumas dificuldades na renovação contratual de Jota. O jovem extremo tem contrato até 2022, mas uma cláusula demasiado baixa para o mercado atual, apenas 30 milhões de euros. O objetivo é muito claro, passa por resolver esta situação, mas as negociações parecem algo complicadas. Já sobre João Félix, Luís Filipe Vieira voltou a garantir que o jogador só sai pela cláusula de rescisão, reconhecendo que está nas mãos do jogador e da família decidirem se ficam ou não no Benfica, caso isso aconteça. Por outro lado, Tiago Pinto, diretor-geral do Benfica, reconheceu em entrevista à Bola que todos estão a trabalhar para que João Félix continue, mas que não é uma tarefa fácil de concretizar. Para ele e para nós, o melhor seria se ele ficasse, claro, realçou o dirigente. Vários clubes europeus estão muito interessados no jovem craque e o seu futuro na Luz parece cada vez mais incerto. O Luís Filipe Vieira confirmou ainda na Assembleia Geral a contratação de Ronda Arcadis, avançado venezuelano que atuou no Vitória de Setúbal, emprestado pelo Monagas. Durante esta Assembleia Geral, os sócios do Benfica aprovaram esta sexta-feira por larga maioria 13.131 votos a favor, 87.49%, e 946 contra, 6.30%, o Orçamento Ordinário de Exploração, o Orçamento de Investimentos e o Plano de Atividades para a temporada 2019-2020. Há vários avançados que estão neste momento a ser apontados ao Benfica. Já sabe que o Clube da Luz quer reforçar a linha avançada, como eu já disse várias vezes. Neste momento há três nomes que estão a ser mais falados. Raul de Tomás continua a estar no radar dos encarnados. O avançado de 24 anos pertence ao Real Madrid, mas esteve emprestado ao Rayo Vallecano, onde fez 34 jogos e marcou 14 golos. Ao que tudo indica, o Benfica já terá feito mesmo uma proposta a rondar os 18 milhões de euros.
mas a verdade é que não se espera negociações nada fáceis com o Real Madrid, pois o Benfica e o Clube Merengue estão de costas voltadas depois da polémica transferência do Garay para o Zenit. Adolfo Gaites, que apontou 3 golos no Mundial Sub-20 pela Argentina, parece também agradar aos encarnados. O avançado de 20 anos está vinculado ao São Lourenço e está blindado por uma cláusula de rescisão de 15 milhões de euros. Contudo, o jogador também está a ser seguido por vários clubes italianos, bem como o Everton, o que deve tornar esta contratação pouco provável. Outro jogador que também está a ser dado como hipótese é o avançado Dejan Jovelic, do Estrela Vermelha. O serbio de 19 anos é visto na Luz como um jogador com muito potencial, mas que é mais uma aposta a longo prazo. Os encarnados já terão feito uma proposta de 5 milhões de euros, mas ela foi recusada pelo Estrela Vermelha, que considerou demasiado baixa. Um dos jogadores que está muito próximo de renovar contrato com o Benfica é Florentino Luís, sendo as negociações nesta fase muito bem encaminhadas para que o médio de 19 anos beneficie de um aumento salarial. O contrato será até 2024 e terá um aumento da cláusula de rescisão que sobe de 60 para 100 milhões de euros. Acho que não é surpresa para ninguém quando eu digo que Florentino Luís é visto como uma das peças fundamentais para a próxima época encarnada. E esta renovação vem em boa hora, numa altura em que parece haver cada vez mais interesse estrangeiro no jogador. Mas Manchester City e Roma são alguns dos emblemas que já foram associados ao jovem médio e esta renovação acabaria por esfriar este possível interesse. Os rumores da saída de Vaco Dimes parecem estar afastados. O guarda-redes grego deu uma entrevista à revista alemã Kicker, onde afirmou sentir-se muito feliz no Benfica, afastando por isso uma saída no final da época. Assinei por 4 anos e sinto-me muito bem em Lisboa. Isto numa altura em que a SAD encarnada parece estar à procura de outro guarda-redes. Cillessen e Kaylor Navas foram alguns dos nomes falados. O guarda-redes helénico de 25 anos fez 50 partidas pelos encarnados nesta temporada de estreia, depois de ter sido contratado aos gregos do Panathinaikos. Quem também expressou o desejo de continuar na Luz foi o avançado suíço Ari Seferovic, melhor marcador da Liga Portuguesa. O jogador admite desconhecer qualquer oferta. Sempre disse que gostaria de ficar no Benfica, tenho tudo o que preciso em Lisboa. Um grande clube, grandes adeptos e uma cidade ótima, afirma o avançado de 27 anos ao jornal suíço Blick. Seferovic fez 51 jogos em todas as competições pelo Benfica e marcou 27 golos, foi uma peça fundamental no título encarnado. O avançado lembrou que tem mais 3 anos de contrato e gostava de ficar nas Águias, admitindo mesmo que gostava de renovar com o clube. Nunca mudaria por dinheiro. Prefiro desistir de 1 milhão de euros em Inglaterra se pudesse continuar em Portugal e repetir uma época como esta que passou, reconheceu Seferovic nesta mesma entrevista. Jardel parece ser um dos nomes que Jorge Jesus quer para reforçar a defesa do Flamengo. Contudo, o Benfica terá exigido uma avultada soma para deixar sair o capitão encarnado, 10 milhões de euros, um valor claro que o clube do Rio de Janeiro não consegue pagar. Apesar da perda de protagonismo na equipa, Jardel é um dos pilares do grupo e dificilmente vai sair nesta época, isto numa altura em que Feja, um dos elementos mais antigos do plantel, está próximo de sair do Benfica para ir para o Fenerbahçe. Pelo contrário, quem não deve voltar é o defesa Cristian Lema, jogador emprestado ao Peñarol. O clube uruguaio quer continuar com o experiente central, mas não tem capacidade financeira para exercer a cláusula de compra cifrada nos 3 milhões de euros. Os dirigentes do Peñarol querem um novo empréstimo, algo que não agrada ao Benfica, que prefere vender o jogador em definitivo. A verdade é que Cristian Lema tem muito mercado no campeonato argentino, onde o Colón se perfila como o principal candidato a contratar o defesa de 28 anos. O jogador, desde que ingressou no Peñarol, realizou 20 jogos e marcou 3 golos. Recentemente também parece ter surgido o interesse de alguns clubes sauditas em Lema, tornando a sua saída da Luz cada vez mais provável. Uma situação que está por definir é a do médio Alfa Semedo, que vai regressar ao Benfica depois do empréstimo do Espanhol. O jogador de 21 anos não teve uma boa experiência na Liga Espanhola, onde apenas realizou 3 jogos divididos em escassos 43 minutos. Neste momento é pouco provável que fique no plantel encarnado, sendo que um novo empréstimo pode ser o seu destino. Está confirmada uma baixa importante na formação encarnada. Luís Nascimento, irmão de Bruno Lage, está de saída do Benfica. O treinador que ao longo dos últimos 14 anos trabalhou nos escalões de formação dos encarnados vai assumir as funções de adjunto na equipa técnica do Rio Ave, liderada por Carlos Carvalhal, treinador que já acolheu Bruno Lage como seu adjunto durante alguns anos. O Luizão deslocou-se aos Estados Unidos para participar numa ação promocional da International Championship Cup, competição da pré-época, que vai contar com a presença do Clube da Luz. Para quem já não se lembra, as Águias vão aos Estados Unidos da América enfrentar os Chivas, a Roma e o Aston Milan. Um antigo capitão do Benfica, que está agora a desempenhar funções de dirigente, trocou camisola com Daniel Theis, jogador alemão do Boston Celtics. E bem, deve ser a primeira vez que vemos o girafa parecer tão baixo. É que este jogador da NBA tem mais de 2 metros. Se ficaste até ao fim do vídeo, mostra que és daqueles que apoiam o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários
Hashtag fica no Benfica João Félix. Eu sou o Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 minutos ao Benfica. Então, gostaste do conteúdo deste vídeo? Não te esqueças de deixar um gosto e subscrever o canal se ainda não o fizeste. Isso é muito importante para a divulgação deste projeto. Já sabes que o YouTube anda a falhar em enviar notificações, portanto não te esqueças também de carregar no sino para saberes quando eu publico um vídeo novo. No canal 5 minutos ao Benfica, podes ficar a par de todas as novidades da equipa encarnada. Portanto, se queres estar sempre atualizado, continua a seguir e a apoiar o meu trabalho. Conte com o teu apoio. Saudações desportivas!